Hospital Santa Paula, na Zona Sul de São Paulo, é um complexo hospitalar referenciado no pronto atendimento e em tratamentos de alta complexidade, com rigorosos critérios de qualidade. Neste momento de pandemia, intensificou ainda mais as medidas de segurança assistencial e implantou protocolos e fluxos que garantem atendimento diferenciado para pacientes com e sem doenças respiratórias. Mais do que nunca, cuidar da saúde é de extrema importância. E sabemos que outras doenças continuam existindo e todas precisam de atendimento e tratamento de qualidade. Por isso, é importante que você entenda todos os detalhes das medidas adotadas até agora, para que assim todos se sintam muito mais seguros. Nesse momento desafiador, adotamos as medidas necessárias para garantir mais segurança a pacientes, familiares, colaboradores e equipes médicas, para que todos possam, dessa forma, manter os cuidados com a saúde, que sempre deve vir em primeiro lugar. Tudo começa já nos acessos de entrada, onde temos diferentes portarias para aumentar a segurança e separar os fluxos. Para evitar a contaminação intra-hospitalar, as áreas foram separadas por cores e não há cruzamentos de fluxos. As visitas também foram suspensas, para reduzir o número de pessoas em circulação. Todos os profissionais foram exaustivamente treinados e utilizam equipamentos de proteção individual. Lembrando sempre que o uso da máscara é obrigatório dentro do hospital. Para os casos de emergência, nosso pronto atendimento está devidamente preparado para atender com segurança tanto pacientes com sintomas de doenças respiratórias quanto aqueles com outras patologias. Organizamos diferentes fluxos e a equipe está treinada e dedicada para cada tipo de atendimento. A triagem direciona os pacientes de acordo com seu perfil e classifica o seu risco. Os pacientes passam por um trajeto seguro, devidamente sinalizado em todo o espaço e por ambientes distintos. Para pacientes assintomáticos, foram separadas áreas chamadas unidades COVID-free. É muito importante estar atento a sintomas que não devem ser desprezados. Para aqueles pacientes que necessitam de cirurgias, foi criado um fluxo diferenciado e seguro. Todos os pacientes cirúrgicos são testados para COVID-19. Para cirurgias eletivas, foi implementado um processo de testagem domiciliar para dar mais comodidade e segurança a todos. A nossa central de agendamento, em parceria com o DASA, está totalmente preparada à disposição para orientações e programação dos testes para a realização segura das nossas cirurgias. Estabelecemos fluxos de segurança, além de determinar salas cirúrgicas de recuperação pós-anestésica e acomodações segregadas e exclusivas para todos os níveis de cuidado dos pacientes, testados e negativos para a Covid. Toda a equipe assistencial e de apoio é ativamente monitorada. Colaboradores ou médicos são testados e afastados, se positivos. Toda a equipe foi treinada e está preparada para o atendimento seguro e eficiente em quaisquer circunstâncias. O tratamento oncológico não deve ser interrompido. A primeira medida que eu reforço é que o IOSP foi desenvolvido já como um prédio separado ao hospital. Dessa forma, um caso suspeito no pronto-socorro com coronavírus ou um caso confirmado não vai ter contato com o nosso paciente ambulatorial. O segundo ponto é identificar o paciente suspeito. Então, a nossa triagem desceu para o térreo e a nossa enfermagem tem avaliado esse paciente com temperatura e uma entrevista detalhada para o coronavírus. O terceiro ponto é que, com já alguns meses de pandemia, a gente tem identificado alguns pacientes já confirmados com a doença. Como trazer ele para uma vinda segura para cá? Critérios clínicos por entrevista por telefone e um exame laboratorial tem que definir uma cura do paciente para que ele venha com segurança e não tenha um momento de poder transmitir para os outros pacientes. Por último, a parte de higienização. Então, os nossos locais estão separados com uma distância maior, álcool gel tem sido distribuído de uma forma bastante grande, máscaras para todos, acompanhantes, funcionários, pacientes. Em relação à interrupção do tratamento do paciente, ele deve ser feito de uma forma mínima. E essa decisão deve ter sido compartilhada com a nossa equipe, por telefone, nosso contato por e-mail, o contato do médico do paciente está aberto. E uma nova invenção que o CFM liberou é a telemedicina. Basta o paciente ligar no call center, ter um horário com seu médico, com a videochamada, pelo prontuário, e qualquer dado clínico novo é computado nesse prontuário. Então eu reforço que, em nome dos mais de 100 médicos daqui, todos os nossos colaboradores, o tratamento pode seguir muito tranquilo conosco. Todas essas medidas foram tomadas para garantir a segurança dos nossos pacientes, dos seus familiares e nossa equipe assistencial. Em caso de dúvida, entre em contato com a gente.